Agora a gente muda de assunto um pouquinho, mas continua falando de saúde. Agora é a hora do quadro Pergunte ao Especialista. Eu já estou cheio de curiosidade aqui. Hoje, o nosso assunto do quadro Pergunte ao Especialista é infecção urinária, um problema sério que atinge grande parte da população, especialmente mulheres. Comigo aqui o urologista Fernando Leão. O urologista. É o médico correto para atender esse tipo de doença, esse tipo de coisa, né, doutor? Seja muito bem-vindo. Bom dia. Bom dia, obrigado. Sim, é o um especialista da, da área. Mas qualquer médico está apto, tem condições totais de fazer o, pelo menos o primeiro atendimento e o tratamento na ausência de um especialista ali naquela região, na cidade onde a paciente reside. Certo. Doutor, por que, que a infecção urinária ela é muito mais comum e atinge mais nós mulheres? O que, que acontece? É um estilo de vida, estilo de roupa? É o órgão sexual? É a alimentação? O que é? É, na verdade, a mulher ela é campeã em relação à casuística de infecções urinárias na fase de adolescência até a sua fase adulta. Ela só vai perder esse ranking é, nos, nos extremos da vida, quando criança e na fase de terceira idade, o idoso. Na criança, geralmente é o menino que tem mais incidência por conta da fimose, mas vai vale lembrar que a menina também está bem, bem exposta pela questão da fralda. Então, a criancinha às vezes evacuou. A, a, a cuidadora ou a mãe, os pais, demoram a fazer a troca dessa fralda, onde há contaminação das fezes para a cavidade vaginal e a, da criancinha. E aí acontece a infecção urinária. E no homem, na terceira idade, por advento do crescimento da próstata. Então, muitas vezes ele está tendo um, não consegue ter um esvaziamento completo dessa bexiga. E isso faz com que ocorra um resíduo na bexiga e esse resíduo favorece o início, o surgimento dessa infecção urinária. Certo. Esse é um assunto que traz muitas dúvidas, inclusive os nossos telespectadores mandam para a gente aqui as perguntas. Vamos ver, doutor, o que as pessoas querem saber. Do senhor. A Flores Bela, quais os sintomas graves da infecção urinária e os exames necessários? Em fevereiro, fui diagnosticada com infecção severa apenas pelos sintomas. A infecção urinária, sempre que possível, você tem que fazer pelo menos um exame de urina e cultura. A cultura, o resultado geralmente sai a cada 3, 5 dias. Mas pelo menos você inicia o tratamento e vai ter um resultado posterior para você saber se há necessidade de fazer a troca ou não desse antibiótico. Os exames iniciais são, pelo menos, como eu disse, um exame de urina e cultura e, se possível, um exame de ultrassom para poder avaliar rins e bexiga. Agora, a diferença entre uma infecção urinária que nós chamamos de baixa, aquela que pega principalmente a bexiga, conhecida como cistite, a cistite é uma infecção urinária que está acontecendo na região da bexiga. Ela pode ser também uma infecção urinária complicada, que é o que nós chamamos de uma infecção do trato alto, é quando ela atinge os rins. Aí ela recebe o nome de nefrite ou uma pielonefrite. Essa geralmente é uma infecção mais grave. O paciente, além dele ter os sintomas tradicionais de Sangue na urina, desconforto, ardência para urinar, ele vai ter dor nas costas uhum. e febre também. Muitas vezes vômito, simula muito um quadro de cólica renal por cálculo, por pedra. Por isso que tem que correr para o médico. Agora, a gente tem muitas, às vezes, crenças né, ao longo da vida: um chazinho disso é bom, um chazinho daquilo é bom. Olha só o que, que o Leonardo disse, aquilo que a gente estava conversando uhum. aqui antes da gente entrar no ar, aqui, doutor. Tomar umas gotinhas de óleo de copaíba ajuda no combate à infecção urinária, doutor? Olha, existe muitos fitoterápicos, né? A gente, eu particularmente não condeno esses fitoterápicos, desde que sejam conhecidos já do, do meio, tanto da homeopatia ou da própria medicina. Mas não existe milagre, não tem fuga. Faça o que tem que ser feito: se hidratar. Esse é o segredo. O fitoterápico então, maravilhoso é a água. É a água, esse é o principal. <laughs> o então, remédio. o ideal é que se tome pelo menos 2 litros de água ao dia. Isso é um volume mínimo que qualquer adulto necessita. Independente dele ter infecções de repetição ou não, ou nunca teve, ou teve uma vez só. Esse é o melhor medicamento. Doutor, mas o pessoal já esquece de, de tomar água e agora tem uma máscara e entre a gente, um copo de água, doutor. É, existe piora, né? isso, né? Isso piora. Então o ideal é que mantenha a rotina. É muito comum o paciente dizer, olha, mas eu não tenho sede. Mas é óbvio, a sede é um mecanismo de chamada de atenção para, para nós, que o nosso organismo não chama atenção em relação a isso. Olha, está faltando água. Então, se você passar até a rotina de se hidratar corretamente, aquele dia que você tomou menos água, o seu organismo vai desencadear a sensação de sede. É onde você vai voltar a se hidratar. Então, no início, realmente é, é tarefa. No início é uma situação um pouco mais chata que vai exigir a participação do paciente. Mas isso é notório. Aqueles pacientes que se hidratam bem. Eles dificilmente vão ter algum quadro de infecção urinária ou formação de pedra nos rins. Pelo água, menos gente. vai minimizar isso aí. Pelo amor de Deus. Ó, oh, doutor, chegou mais mensagem do WhatsApp que A Dara Souza disse assim: Olha, bom dia. Eu estou tomando há cinco dias o ciprofloxacino para a infecção urinária. Há três dias tomei o cloridrato de fenazopiridina. O farmacêutico me receitou. Porém, estou com suspeita de gravidez. Pode ter algum tipo de risco? É sempre bom. E Sim. até onde o senhor está, né, doutor? É, Perguntar, justamente. especialmente é. gestantes. É, né? porque se complicar, não vai ser o balconista da farmácia que prescreveu que vai resolver. Vai ter que entrar um profissional nessa história e resolver um problema criado por uma pessoa que não tinha condição técnica para isso. Mas se ela tem a suspeita de gravidez, sugiro ela suspender o ciprofloxacina. Que isso pode ser maléfico à criança, que ela faça o teste de gravidez, isso é um exame rápido, estando negativo, ela volte a tomar a medicação, mas sempre com uma orientação médica. Tem que tomar muito cuidado. Minha mulher tem cistite há muito tempo, o que, que ela pode fazer para melhorar? Doutora, cistite fica indo e voltando, né? Sim. E é muito desconfortável, sim, né? Sim, sim. Em relação a cistite, infecções urinárias em mulheres, o que a gente costuma citar como grandes causas, né? primeiramente é o que nós já falamos, é aquela pessoa que não se hidrata bem. Ela toma menos de 2 litros de água. Então, o ideal é que ela aumente essa hidratação. Cuidado da parte ginecológica, qualquer alteração ginecológica, um corrimento, que se trate o quanto antes, porque isso pode favorecer o surgimento de uma infecção urinária. E uso de duchinha, bidê e chuveirinho para fazer uma higienização após a evacuação. Nessas mulheres que estão tendo infecções urinárias de repetição, a gente orienta que pare com esse dispositivo. Isso pode ser um mecanismo de autocontaminação importante. Então, foi ao banheiro evacuar papel higiênico ou lenço umedecido de criança. E sempre observar se ela está completando o esvaziamento dessa bexiga. Porque por conta da idade é muito comum e a quantidade de partos, e gestações, ela pode ter um pouquinho de queda de bexiga e essa angulação faça com que ela não consiga ter um esvaziamento completo. Esse resíduo ao longo do tempo vai sendo uma sementinha para se desenvolver um quadro de infecção urinária. Certo, doutor. Agora, para as mães e pais que estão assistindo a gente, por exemplo, quem tem criança, que bebezinho é bebezinha ainda, usa fralda, ainda não fala, a criança não, não conta pra a gente: olha, mamãe, tô com dor aqui, está doendo. Se não for pela temperatura, como é que essas mães podem identificar que o filhinho, uma filhinha, tá com infecção urinária? É normalmente a infecção em criança, o quadro é meio comum a quase todos. Então, um, não, às vezes um resfriado, uma amidalite, uma sinusite, uma infecção urinária é muito comum observar. Se a criança está mamando adequadamente, né? Se ela está tendo ou não presença de febre, vômito e prostração, esses geralmente são Já sintomas é importantes. Aquela olhada. criança que era muito ativa e amanheceu quieta, não quer mamar, está meio largadinha no berço, então é adequado que leve essa criança para uma verificação de exame de sangue, urina, seja lá o que for, orientado por um profissional para poder ver se essa criança tem algum quadro infeccioso, aqui no caso, uma infecção urinária. Agora, quando a gente fala de infecção urinária, de repente você acha que é ah, uma coisa simples, vai deixando, né, doutor? Não é, não, viu? Inclusive, a infecção urinária pode levar à morte, não é, doutor? Sim, como qualquer infecção. Então, a infecção urinária, por ser uma coisa muito comum, ela acaba sendo meio que banalizada, tratada por profissionais que não são da área, às vezes o próprio vizinho, a esposa, ou o marido, ah, sobrou esse antibiótico aqui, use ele, vai resolver, deu certo para mim, vai dar para você também. Então, existem esses esse, erros culturais em nossa sociedade. Então, adequado é que procure quanto antes um atendimento, pronto-socorro, ele é 24 horas por dia, que se faça um exame inicial e não deixe uma cistite evoluir para uma pielonefrite, porque ela pode evoluir para sepsis e óbito. Deus me livre, gente. Olha só, tem mais perguntas aqui no nosso WhatsApp, o 982220016. A Carmen, eu tenho infecção de urina, mas sempre quando faço os exames, não dá nada. Pode acontecer, doutor? Acontece. Muitas vezes isso é muito comum em consultório, né? Não dá nada. Então tem que tomar o cuidado, ver quais tipos de exames que essa paciente fez. Realmente foi feito um exame de urina simples com cultura ou só o um exame de urina simples? O adequado é que se faça sempre um exame de cultura. E muitas vezes a paciente pode ter uma cistite não bacteriana, ou seja, ela tem um processo inflamatório na bexiga e não infeccioso. Vou perguntar outra coisa para o senhor. Claro. Vai no médico, faz um monte de exames para ver como é que está, o que está causando essa infecção. As pessoas têm preguiça de fazer os exames, doutor? De ir lá, de colher a urina, é, levantar Fazem laboratório. e não levam, eles olham, procuram no doutor Google, vê que está tudo bem, vê pelas referências laboratoriais, não tem nada e não retorna e às vezes o exame ele, normalmente os exames são exames iniciais é para você começar a criar um norte investigar. para investigar não quer dizer que a investigação vá parar naqueles exames iniciais muitas vezes você tem que aprofundar essa investigação e aonde é o paciente às vezes não entende ele acha que é um drive-through Aham. Chegou, pediu, recebeu, acabou. Quer resolver logo. É. Tem preguiça. Mas olha, eu acho que o mais importante de tudo, né, doutor, é a gente observar o nosso corpo, né? Quando Sim. a gente sente sede, o corpo está dando Sim, um sinal. Sim, ele dá sinais para Quando a gente isso. sente ele febre, conosco. aparece uma febre, o corpo isso. também está dando sinais. É. Então é bacana a gente observar, tentar sentir como é que o corpo da gente funciona. Sim. Muitas vezes as pessoas, com pressa, com outras preocupações, não dão muita atenção. Ah, estou com um pouquinho de dor de cabeça. Hoje a gente tem aí, ó, o coronavírus, pode começar com uma dor de cabeça. E é tão Sim, grave, né, doutor? justamente. Por isso que tem que estar atento. A, a linguagem do nosso corpo e tentar entender e investigar. Claro que o corpo muitas vezes, qualquer coisinha, ele reclama e muitas vezes é uma coisa simples, mas ficar atento, aquilo que está ficando repetitivo, todo dia está acontecendo e a cada dia estamos piorando fisicamente vale a pena sim perder um pouquinho de tempo entre aspas procurar um atendimento médico para poder se excluir uma situação mais grave certo vamos ver aqui o nosso WhatsApp mais uma vez muitas dúvidas chegando aqui dos nossos telespectadores a Luciane Ribeiro assim então eu gostaria de saber porque tem pessoas que dão infecção urinária e não sentem nada depois quando faz exame já está muito avançada? Isso acontece? Isso acontece. Depende muito da resposta inflamatória, a resposta do organismo frente àquela agressão, seja processo inflamatório ou infeccioso. Estamos vivendo uma situação onde nós estamos. Presenciando pessoas com Covid-19 que vão a óbito, pessoas com Covid-19 que são totalmente assintomáticos. Então, cada organismo tem a sua maneira de trabalhar, a sua maneira de responder frente às doenças e às agressões que eles sofrem no dia a dia. Tem que ficar de olho, viu, gente? A imunidade cai por causa de estresse também, viu? Sim. Pelo amor de Deus. Lucy Gomes, bom dia. Eu queria saber a diferença da cistite e a candidíase, porque as duas parecem com os mesmos sintomas, uma dor insuportável. E como é que a gente faz para saber se é uma ou se é a outra, doutor? É aí realmente é procurando as ginecologias. Mas aquilo que nós dizemos anteriormente, a cistite ela pode ser por bactérias ou processo inflamatório. Né? A candidíase ela não é uma bactéria, é um fungo. Então, normalmente, isso advém de um problema ginecológico, que se não for tratado da maneira correta e prontamente, pode favorecer o desenvolvimento de uma infecção urinária. Então, muitas vezes ela tem uma infecção urinária e um processo infeccioso ginecológico por uma candidíase. Quando ela vai fazer a coleta de urina, como a urina passa por uma parte da região vaginal, existe uma contaminação nessa amostragem e isso vai ser acusado no laboratório. Então vai vir a informação de que existe um fungo na urina, só que na verdade não é na urina, foi na passagem da urina pelo aparelho ginecológico. Doutor, então um remédio de prevenção para a infecção urinária vale para as crianças, para as mulheres e para os homens. Sim, para todos. Primeiro todo de servindo. tudo, água e muita higiene. Sim, com certeza. E Eu ficar atento vai. aos seus sintomas, né? Ok, a gente gostou muito de receber o senhor aqui, gostei fazer, muito de meu. aprender Obrigado um pouco pelo mais. Espaço. A gente tem que fazer isso, tem que tirar as dúvidas. E olha só, quando você for ao seu urologista, quando você for ao seu ginecologista, não pode ter vergonha de perguntar, né, doutor? Claro, claro. A informação é assim que você esclarece. Uma pessoa bem informada. Ela vai prevenir futuros problemas. Muito obrigada pela presença, viu, doutor? Obrigado. Bom dia. Esse foi o nosso quadro Pergunte ao Especialista de hoje.